computer technology is felt everywhere. Olá, eu sou o Marcos, estou aqui hoje para apresentar e demonstrar a você a válvula bloqueadora de ar Econologic, que se destaca pela sua economia e pela sua necessidade. Por que economia? Porque ela te proporciona uma redução mensal na sua conta de água, de até 40%. Por que necessidade? Necessidade porque nós pagamos por um serviço que nós não utilizamos. Que serviço seria esse? É um serviço de pressurização. A maioria dos consumidores hoje já sabe que existe dentro da tubulação não somente água, mas também uma grande massa de ar. Esse ar existente dentro da tubulação ele é feito para aliviar o peso da água, para que a água chegue aos pontos mais altos das regiões. Temos também outros motivos que fazem apresentar ar no sistema de abastecimento. São eles: manutenção na rede, falta de água, rodízios, racionamentos, entre outros. Tudo isso leva a ter dentro da tubulação não somente água, mas também uma grande massa de ar. Esse ar que existe dentro da tubulação faz com que seu hidrômetro gire e, consequentemente, você acaba pagando ar como se fosse água. E o pior de tudo isso, você multiplica por 2. Por quê? Porque você paga esgoto. O hidrômetro ele não sabe diferenciar ar de água. E eu vou estar provando para vocês com essa simulação que está aqui. Agora eu vou explicar o funcionamento para você. Aqui nós temos o cavalete, a concessionária, o ar, hidrômetro, a rede particular. Temos uma bomba dentro do aquário que vai fazer a simulação da concessionária, que ela vai estar jogando água. Mas primeiramente nós iremos fazer com o ar. Eu vou estar abrindo o ar. Vou estar ligando o ar para que vocês possam acompanhar. Reparem que o relógio ele gira. E consequentemente sai bolhas dentro do aquário, porque só tem ar. Agora eu vou estar instalando um dispositivo Econologic. Vou estar soltando o tubete. Eu tiro a borracha, porque a Econologic já vem com a borracha. E vou estar encaixando. Reparem que o relógio parou de girar. Consequentemente não sai ar lá dentro, porque ele está bloqueando totalmente o ar. Tá? Vou estar soltando. Está colocando de volta no peixe. Agora eu vou estar desligando o ar. Esse exemplo deixa mais do que claro que o relógio ele não sabe diferenciar ar de água. Eu vou estar fazendo a simulação com a água. Vou estar ligando a bomba de água. Repare que está passando água. Tá? O relógio está girando e está passando água. Repare bem no relógio. Tá? Agora eu vou desligar o relógio. Vou estar colocando o dispositivo Econologic. Reparem que também o dispositivo Econologic ele trabalha com antirretorno. Toda essa água que vocês estão vendo saindo aqui é a água que está na sua tubulação da sua residência ou comércio. Então é água que você acaba perdendo lentamente no caso de um corte de abastecimento ou numa falta de água. Ou manutenção nos equipamentos, toda a água que está na sua rede, que já foi contabilizada pelo relógio, você perde de novo para a rede concessionária. Então eu vou estar soltando.
está instalando o dispositivo ou está voltando ao normal. Agora eu vou estar ligando novamente o dispositivo. Repare que está passando água e o relógio gira lentamente. O relógio gira lentamente e está passando água. Não tem mais bolhas. Por quê? Ele está tirando totalmente o ar. Está só passando água. Vou estar desligando. Sobre a legalidade, não existe nenhum tipo de lei que proíba a instalação do dispositivo ecológico. Por quê? Por se tratar de uma rede particular, que você pode se proteger desse abuso que é a emissão de ar. Então é totalmente legalizado. Assim sendo, não perca mais tempo nem dinheiro. Solicite agora mesmo a instalação do dispositivo ecológico. At the beginning of the 21st century, computer technology is felt everywhere, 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 everywhere.
Thank you.